foi. Olha o Ferenci chegando, pode pintar o primeiro, Jean. Ainda tá valendo o time de Feira de Santana. Pro gol! É do Ferenci. Percebeu aí valor do Luiz Felipe, tá dando oportunidade pro garoto aí que jogou a Copa São Paulo de futebol júnior. E o Luiz Felipe não tá comprometendo. Olha o lançamento, a chance é boa, Barahona chegando, golaço! Reivan, ainda ele, o cruzamento para a área, perigoso, chega o Ferenci, Jean. Era o Murilo que estava aqui, livre, livre, Jean, fez uma boa defesa. Passe errado para lá, passe errado para cá. O jogador do Bahia trocando a chuteira é o Souza. Vem para a jogada o time do Ferenci. O passe para o João Grilo, cruzamento, Jean.
velocidade no mano a mano, tocou para o meio, a bola passou pelo Romário, Murilo bateu para o gol, a bola saiu. Boa chegada do Baraúnas. Olha o Murilo aí, ó. Arriscou de bem. 17 pro Rafinha, então. Tá certo. A informação aí da Ana Carla Martins. Romário tocou na frente. Pintou o segundo. Bateu. Desvio no meio do caminho. Linha de fundo. Escanteio. Quase, quase o Murilo marca o segundo gol do Baraúnas. Isso é suficiente pra sair. Toca a bola o Ferenci. O chute de longe. Experimentou o Murilo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Léo Gamalho, já fez três hoje o Léo Gamalho. Protege Murilo. Chegou. Duro no lance. Potiguar 2016. Murilo. Falta pra cima do Murilo. Mário. Ah, não pode entrar. Falta. Falta pra cima do Murilo. Sai casado com assistiu no lance ali o capitão Márcio Passos. Eram dois jogadores do ABC. A falta tá marcada.